Este é um programa independente. Todo o seu conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Olá, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Gestão do Ser Humano. Meus queridos, minhas queridas, 29 de dezembro, estamos no último programa do ano. Programa passado, fizemos uma reflexão bem profunda, aproveitando toda essa questão do espírito do Natal, das decisões, do amor, da compaixão, do nascimento, do renascimento. Gestão do ser humano, a capacidade que temos todos os dias de entendermos o poder que verdadeiramente temos, a capacidade que temos todos os dias de entendermos que quando fazemos aquilo que nos dá prazer, quando a centelha divina, quando o significado toma conta da nossa vida, a gente faz tudo muito simples, tudo com muita alegria, com muita facilidade, com muita glória. E é muito importante o contraponto disso, porque toda vez que focamos na batalha, na dor, na luta, na vitimização, como no programa passado, nós terminamos o programa passado falando sobre o Dr. David Hawkins, falando sobre as escalas das emoções. São 17 degraus, 17 níveis de expansão de consciência, cada um com a sua frequência, e existem expansões que a gente chama de contraídas, porque na verdade não está nada expandido, que são as frequências que vibram normalmente ali entre vergonha, culpa, apatia, tristeza e medo, são os 5 degraus ou degraus mais contraídos. São os 5 patamares de expansão de energia, de expansão de consciência mais contraídos. E muitas vezes vivemos presos na culpa, na apatia, na tristeza. Meus queridos e minhas queridas, é muito comum pessoas vibrando na frequência do medo. O medo, ele tem como principal emoção a ansiedade. Você conhece pessoas ansiosas? E aí, uma coisa que eu gostaria de te colocar. Nunca se permita dizer a si mesmo ou a si mesma, eu sou ansioso ou eu sou ansiosa. Você pode estar ansioso ou ansiosa. Quando você decreta que é a ansiedade, você está preso ao medo, à vitimização, que é aquilo que no programa anterior a gente falava. A gente falava que quando eu não tenho a capacidade de elogiar as pessoas, quando eu estou preso na crítica, na destruição, a falta de capacidade de elogiar me faz ter a crença de que eu tenho o direito de julgar e de condenar as pessoas. E ao mesmo tempo, o tempo todo, reclamando, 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 ao invés de optarmos pela sabedoria e pela evolução, que é a gratidão. Olha que importante. Tudo o que acontece na nossa vida, como a gente vem falando ao longo dos programas, é única responsabilidade tua. O que acontece na minha vida é responsabilidade minha. Eu sou o autor da minha vida, não existem culpados. Mas a boa notícia é que, do mesma maneira que não existem culpados, eu não sou a vítima, ninguém fez nada comigo. Ah, mas tal pessoa me trapaceou. Reflexo de uma energia emanada de comportamentos que
que você tem que estão gerando isso e aquela pessoa é apenas um ator. Portanto, qual é a notícia boa? Tudo é com você. As infinitas possibilidades existem. Estamos aí, às portas do novo ano. 2022 se aproxima. Que 2022 você possa verdadeiramente viver. Fernando, como utilizar esses métodos e esses princípios que você está dizendo? Nós falamos, vamos falar mais profundamente sobre o emocentizar, que nada mais é que pensar, sentir e agir. Pensamento, sentimento e ação. Eu tenho um pensamento, e eu fiz um plano de que vou controlar as minhas atitudes, vou buscar deixar de reclamar, vou buscar ser mais manso, flexível, compreensível e prudente. O meu pensamento fala isso e o sentimento é o sentimento da coragem. Saio na rua, a primeira fechada que eu tomo, eu buzino, ponho o dedo para fora, xingo, esbravejo. A atitude que você está tendo está coerente com o que você quer? É por isso que é muito importante entrar 2022 com a clareza do que é importante na tua vida. Qual é o teu propósito? O que que você veio fazer aqui? O que você busca na sua vida? Quais são as suas metas? Quais são os seus principais desejos? Olha que legal. Metas, desejos. E aí eu vou te perguntar, o que você planeja fazer? Qual é o teu planejamento estratégico? No encontro anterior, da semana passada, no programa da semana passada, a gente falou sobre plano tático, plano operacional, plano tático e plano estratégico, que é nível de direção. Quem é o autor da tua vida? Quem é o diretor da tua vida? Qual é o teu plano estratégico? O que você busca fazer em 2022? Como 2022 será o seu ano do ser para ter? Como 2022 será o ano das tuas realizações? Fernando, dá uma dica. A gente vem falando desde o primeiro programa. Cuide dos seus comportamentos. Olha que lindo. Quando você, como eu já venho falando em vários programas, opta por elogiar ao invés de criticar, você constrói. Quando você opta por compreender, amar que julgar, você está matando o ego e acendendo a centelha divina dentro de ti, se tornando um entusiasta da vida. Quando você escolhe parar de condenar e perdoar, você limpa todo o lixo emocional das suas crenças. E quando você escolhe ser grato, ao invés de reclamar. É muito importante isso. O poder da gratidão. E quão a gente tem muito mais a agradecer do que a reclamar. Muitos de nós passamos por algumas perdas nesse ano que se passou. Que você possa, como eu, tive um grande amigo, eu tive uma pessoa que literalmente era o meu mentor espiritual, que não está mais nem entre a gente. Mas a gratidão de ter tido o privilégio
de ter podido ter conseguido ter a plenitude de ter compartilhado a minha vida com alguém tão especial. É tão grande, tão grande, tão grande, que a dor e a tristeza da perda fica pequena. Perdemos a presença física, mas eu tive a gratidão de muitos e muitos e muitos e muitos anos poder conviver com essa pessoa. Quantas vezes a gente, perante uma perda, foca no que perdeu e esquece de ser grato pela vida. Que a gratidão da vida nos mova a cada dia. Que a gente possa entender claramente as nossas emoções, as nossas luzes e as nossas sombras. Felicidade, tristeza. Pô, Fernando, então do jeito que você está falando, você é um ser humano que nunca fica triste? Como assim? Como nunca fica triste? É óbvio que sim, é óbvio que fico bravo, é óbvio que tenho raiva. A diferença é quanto tempo eu permaneço lá. Quanto tempo eu fico na tristeza? Quanto tempo eu fico na raiva? Quanto tempo eu fico no mimimi? Eu me permito, como ser humano, sentir? Sim. Mas rapidamente eu saio de lá. Eu reconheço que o poder da minha vida está na minha mão. Meus queridos e minhas queridas, fiquem aí. No próximo bloco, falaremos bastante sobre luzes e sombras e como a nossa vida vai ser plena luz em 2022. Até o próximo bloco. De serviço, a voz do cidadão, problemas do seu bairro, dificuldades em atendimento na rede pública ou privada. Nos envie a sua reclamação por mensagem de texto ou vídeo. Nos chame no 992388799, 992388799, porque o seu problema é nosso também. TV Todo Dia, a imagem da nossa região. Bem-vindos de volta. Que bom que você ficou aí. Meus queridos e minhas queridas, emoções, luzes e sombras. Não existem opostos dentro de nós. O que temos são as luzes e as sombras. Porém, é muito importante entender sempre que uma complementa a outra. Ambos existem dentro de nós para que nós possamos aprender e assumir o que verdadeiramente somos e aquilo que a gente veio desempenhar o papel aqui nesse planeta, aqui no mundo. Qual é o segredo? Na verdade, é que a gente precisa integrar as luzes, as sombras. Pois existe só um. Um só existe porque o outro existe. Por exemplo, a felicidade
ela não é o oposto da tristeza. Ambas fazem parte da mesma emoção, em polaridades contrárias, que passam apenas pela aceitação e pela percepção. Meus queridos e minhas queridas, no bloco anterior eu falava muito sobre, entre aspas, perda, quando nós temos que nos despedir de pessoas muito importantes na nossa vida. É óbvio que essa ruptura, essa partida, ela não é algo fácil de lidar, mas que a gente tem a capacidade do discernimento que a dor é o apego. Querer segurar é focar na perda. Olha o que eu perdi, tal pessoa se foi, tá? Que tal olhar pelo que você ganhou e pelos anos que teve privilégio de poder beber a presença daquela pessoa, o privilégio, a alegria de poder conviver, de ter a honra de ser o escolhido para ter aquela pessoa na sua vida. É muito lindo isso, porque é uma compreensão que faz, através dela, ativar a tristeza ou a felicidade. Mas a pessoa se foi, mas eu sou grato e feliz por ter tido quem era ela na minha vida. Minha mãe faleceu em 2013 e eu tenho uma gratidão, uma felicidade imensa de poder ter sido escolhido a ter aquele ser humano especial que eu pude chamar de mãe. É muito lindo isso. Essa compreensão é muito importante, e que a gente possa iniciar o novo ano. Iniciar o novo ano. Propósitos de ano novo. Quantos de nós aqui temos propósitos de ano novo? Os propósitos de ano novo, muitas vezes eles param na ação. O desejo existe. O pensamento existe. Mas a ação não é colocada em prática. Não emocentiza. Deseja, pensa e faz o que é necessário. Que 2022 você possa entender claramente que a tua vida está na tua mão. E você precisa entender o poder da iniciativa. Não a procrastinação, não a paralisia, não a falta de ação. Iniciativa. Nada mais, nada menos que dar o primeiro passo. Desenvolvimento da proatividade, da capacidade de agir e atender as expectativas, focados sempre em compreender as necessidades do ser humano e as nossas necessidades. Todo ser humano, ele precisa entender o que, que tem que ser feito, por que tem que ser feito, como e principalmente, o que, que eu ganho com isso? Qual é o valor agregado? Qual é o crescimento? Qual é a expansão? Qual é a evolução? Olha que lindo! Anos e anos e anos e anos, psicologia, e o desenvolvimento das pessoas, e dentro do próprio ensino pedagógico, da pedagogia, muitos e muitos anos se passou focado no chá. Conhecimento, habilidade e atitudes. Conhecimento, habilidade e atitudes. Conhecimento, habilidade e atitudes. Tá legal. Hoje em dia é muito comum você contratar uma pessoa por conhecimento e ter que demiti-la por comportamento. Uau! Quer dizer que o chá, como dizia minha avó, não orna mais. Hoje em dia a chave, conhecimento, habilidade, atitude, vontade e entrega. É fundamental
meus queridos e minhas queridas, você que está me assistindo no último programa do ano, que 2022 seja o ano que você realmente decida viver, decida fazer aquilo que te dá prazer na vida. Porque quando você alia conhecimento, conhecimento, habilidade e atitude, a vontade é entrega, e a vontade é entrega vem do significado, vem do prazer, vem do propósito, vem daquilo que te dá alegria, daquilo que te dá plenitude, daquilo que te dá paz. Fez sentido? É bacana, né? Quando você começa a entender que tudo depende de você. E aí, compreender, num relacionamento humano, para eu crescer como pessoa, o que precisa ser feito? O que deve ser feito? Identificar o outro. Quem é o outro? Por quê? Para criar o que nós chamamos em programação neurolinguística de rapport, de sinergia, de empatia. É aquela coisa de foi com a cara, porém eu preciso entender quem é a outra pessoa para dar a ela aquilo que ela deseja. Qual é o valor agregado nisso? O nosso crescimento e expansão como ser humano, aprendendo a aceitar o outro, a não julgar os comportamentos, não criticar e pura e simplesmente atendê-lo de acordo com as características que ele busca, aceitando o que ele é. Esse entendimento faz com que aquele jargão caia por água abaixo. Nossa, aquele cara é muito chato. Aquele cliente é muito chato. Eu vou te dar uma grande sacada agora e você vai assustar. Não existe cliente chato. Como assim? Existe uma oportunidade que o Criador está te dando para que você evolua como ser humano e aprenda a aceitar o outro como o outro. Porque se eu estou vendo ele como chato, o chato sou eu, porque o que eu vejo nos outros está dentro de mim. Uau! Tudo que a gente foca expande, porém, o que eu vejo em você não está em você. Se eu estou vendo as pessoas muito irritadas, quem é o irritado? Se eu estou vendo pessoas arrogantes, quem é o intolerante? Que você possa, em 2022, ser verdadeiramente esse ser humano que você busca ser. Que você possa aprender, entendendo quem você é, qual é o seu propósito. Crescer, compreendendo o que realmente tem valor na vida para você. E mudar, fazendo o que for necessário para a mudança. Que esse ano, que essa virada, não seja mais uma onde você tem muita iniciativa e pouca acabativa. Que esse ano a gente possa aprender, crescer e mudar com esse conceito, com esse discernimento. Depende de mim. Como dizia o grande filósofo Lebrun, o homem é limitado pela capacidade de acreditar em si. Que possamos, a cada dia, despertar o gigante interior que existe dentro de nós. Meus queridos, minhas queridas, que 2022 você possa viver plenitude, prosperidade e abundância, mudando o teu foco, mudando os seus comportamentos,
que você possa não perder a oportunidade de elogiar, de amar, de perdoar e de ser grato. Gratidão imensa a cada um de vocês. Esses dias encontrei com uma pessoa e a agradeci muito. E ela que me foi grata pelo conteúdo oferecido. Queridos, gratidão pelo feedback e gratidão pela audiência e pelo aprender, crescer e mudar constante na sua vida, na sua casa. Nos vemos na semana que vem, no ano que vem, em mais um Gestão do Ser Humano. Gratidão. Feliz Ano Novo!